saímos do restaurante tem pouco tempo. Aí eu fiz aqui um pulo no shopping pra falar vocês que tinha pego sutiã, que um me chegaria hoje e eu fiquei sabendo que eu poderia fazer chegar em casa. A louca. E é isso. Depois fui ali na Kiko, peguei uns esmaltes e um batom. Pego sempre batom que no final não uso nunca. Mas não resisti, peguei esse batom, parece que tem uma cor legal. E agora vamos pegar outra coisa. É, que a gente tá precisando, o marido também tem que pegar uma coisa pra ele. E depois vamos... vou cortar o cabelo. Drama. Aqui estou eu com o meu novo corte. A mulher cortou tanto cabelo, gente, mas tanto cabelo que eu tava já assim em pânico do que eu ia ficar de cabelo depois na cabeça. A foto que eu mostrei à mulher praticamente não tem nada a ver com esse corte que ela fez, gente. Era realmente um corte que não tinha esse toda essa cortação de cabelo, entende? Era muito menos e não tinha nada a ver com esse corte aqui, realmente. E é isso, gente, né? Como aquele drama de sempre. Atrás ela cortou demais, gente, demais, demais da conta. Ainda falou que se a franja não tivesse muito tamanho certo, que depois quando enxugasse ela cortaria mais. Se cortava mais aqui, sem falar que essa parte direita aqui ela cortou mais do que essa esquerda. Tem um pedaço aqui que tá mais curto. Gente, realmente é esse o drama, né? Seguimos no drama do cabeleireiro. Tá essa bagunça aqui em cima, porque daqui a pouco eu vou fazer salada de fruta para levar para praia amanhã. E fazer também sanduíche de frango. Se eu tiver mesmo ainda na vibe, na força, eu vou fazer um bolinho de maçã para poder levar de sobremesa. E é isso, vou usar aqui na salada ou no sanduíche frango desfiado. Aí eu vou colocar salsa de iogurte. Porque não é nem muito saudável assim, mas melhor do que colocar maionese e rúcula como tipo de salada, né? Depois eu faço a salada de fruta com melão, melancia, banana e pêssego e maçã. Paramos aqui nessa cidade, gente, que é de estrada. Tem a pizzaria que meu marido passa sempre. Eu não vou comer porque eu fiz os sanduíches. E já era um certo tempo que eu não comprava essa revista, ó. Revista aqui. Peguei agora pra ir lendo assim na estrada. Como se chama essa cidade? Que eu esqueço sempre? Monte Romano. Monte Romano. Que é a cidade também de estrada, quando a gente vai em Civitavecchia, que é pegar o navio para Sardenha. Aí tem um senhor da pizzaria que já sabe, todo ano ele já sabe, ele conhece já a gente, né? E me fala o marido: Sardenha Capalbio. Ou Sardenha ou é o mar, ou é a praia aqui, né? Depende da roupa. Que o marido não tá com short e a sunga de o short de praia, ele já sabe que é Capalbio. Quando está vestido normal e que é também cedo, Sardenha. Olha que linda a buganvília ali. E Lá, é né? isso. Ah, linda. Ela tá cheia de flor. Da gente ficou um pouco seca. Agora tá voltando de novo as flores. E aqui também é cheia de oleandre, ó. Essa planta aqui que a gente plantou também em casa. Esqueci de fazer ver vocês. Tá lá do lado de fora, que é mais para externo. Aqui na nossa mochilinha, olha, toda organizada hoje, gente. Nem acredito nisso. Tá parecendo a bolsa da sogra. Agora eu vou comer um sanduíche. Morrendo de fome. Sanduichinho, olha, maravilha. Depois eu vou comer uma salada de fruta. A água é gelada.
Nem ficando embaixo do sol dá pra tomar banho, muito fria. Terça-feira, eu acabei de gravar um vídeo que eu não sei se vai ficar bom lá essas coisas, mas gravei o vídeo e voltando a falar de curiosidades da Itália, né? Porque já tinha tempo que eu não fazia tipo de vídeo assim. E é isso, vamos ver se vai sair bom, depois eu edito e vejo, né? E o que dizer? Hoje é terça-feira, calor moderadamente, vamos dizer que tá mais ou menos, né? Tá calor, mas não tá aquele calorão dos outros dias, refrescou um pouquinho, até porque choveu, então a coisa deu uma melhorada. E o que aconteceu, gente? Eu fiz alguma coisa aqui em casa, mas sinceramente não fiz quase nada. Hoje não tô naquele ânimo de limpeza de casa, não fiz ver também blog, porque depois acaba enchendo o saco fazendo ver sempre limpeza. Amanhã vamos aproveitar, vamos em uma cachoeira que tá aqui perto, que é muito bonita. E a gente leva até para passear, a gente aproveita também um ambiente que é fresco. E amanhã também vai vir um senhor a consertar aqui, consertar não, né? Ver se conserta o sinal da TV, gente, porque tá acontecendo uma coisa por aqui na Itália, em alguns lugares da Itália. Eu não sei se é só nessa região aqui, Lácio, mas o marido está pé da vida. Eu não sei se eu falei isso pra vocês já, mas ele tá danado, gente, porque realmente aqui na Itália até se paga a TV pra você ver. O canal Rai é pago, porque é estadual, né? Então as pessoas pagam aqui pra poder ter a Rai em casa. E mesmo assim os outros canais não tá pegando em nenhuma televisão, gente. Dependendo do horário, você não vê praticamente nada. Aí tem alguns horários que melhoram um pouco a coisa, mas praticamente não tem sinal. Olá, meus amores, gente, tô aqui esperando o senhor consertar, mas o negócio tá difícil, ó. Onde tá passeando a casa inteira, ainda bem que eu limpei tudo. Não sei se vocês são assim, mas eu fico assim, agoniada se uma pessoa entra em casa e vai em todos os lugares assim e tem algum lugar que eu não limpei, gente, a casa tem que estar limpa. Eu sou dessas. E ainda bem que a casa está toda limpinha. Com exceção da lavanderia, que tem um pouco de panos ali, né, pra passar. Mas a lavanderia, a gente sabe que tem sempre uma baguncinha que rola. Mas, no geral, a casa tá limpa. Mas ainda não sabemos o que é que tá acontecendo nessa casa, né, com o sinal da televisão, aliás, pra muita gente. E não sei a que hora a gente vai sair, não aguento mais. Já tô toda pronta aqui, não vejo a hora de sair. Mas a gente tem que esperar, né? E é isso, não sei nem se vai rolar mais a cachoeira. Porque já são 4 horas da tarde e ali é bom e cedo, né? Mas é isso, gente. Tô aqui vestida, falta só colocar o sapato, mas eu vou colocar uma sandalinha. Coloquei esse lookit assim fresco, shortinho jeans, coloquei essa blusinha aqui que eu adoro, da Zara. Você pode colocar ela assim, vou colocar assim, mas agora tá calor demais e eu vou deixar ela descida assim. E é isso, gente. Então aqui tá agoniado também, que não vê a hora de sair. Estamos todos na agonia, mas, né, a gente tem que esperar. Deixa eu ver se eu consigo mostrar vocês aqui atrás do cabelo ondulando. Fica beleza, gente, só fica legal ondulando, até ele pegar um tamanho bom e eu conseguir ajeitar lá atrás. Mas eu vou dizer a vocês que eu estou gostando deste cabelo, gente, curto. Eu achei que rejuvenesceu um pouquinho e também, gente, a praticidade, a rapidez que é ajeitar um cabelo desse tamanho aqui. É uma coisa incrível. Eu acho que eu vou manter esse tamanho aqui, gente.
né? Procurar uma cabeleireira decente, que depois, quando chegar um tamanho assim normal, que ela somente dê um corte, uma finalização lá atrás, né? Porque na frente a louca cortou até bem. A frente eu gostei, gente. O negócio é atrás. Por isso que ela nem colocou espelhinho, né? Que o clássico cabeleireiro coloca assim, né? Pra poder te ver atrás. Ela não fez isso, porque ela já tinha percebido a merda que fez. Ainda ficou lá tentando consertar, cortando mais ainda quando o cabelo já estava pronto. E a colega dela atrás, assim, né? Uma que tava varrendo, parada assim atrás, acho que percebeu, né? A cara da menina tava até de pena. E eu acho que ela queria falar, acho, menina, não corta mais não. Porque essa aqui tava parada com a vassoura assim atrás, né? E não saía. E olhava, e depois olhava pro chão, olhava. Eu acho que ela queria falar alguma coisa. Eu tenho certeza que aquelas colegas ali perceberam a merda que essa louca fez atrás do meu cabelo, mas é isso, né? O cabelo cresce, atrás depois cresce, a gente vai procurar ajeitar. Mas aqui na frente, eu gostei muito. Atrás, gente. Deixa eu ver se dá pra ver. Atrás ficou desse jeito aí que vocês estão vendo, ondulando. Eu achei que ficou super, super de boa, né? Porque o corte é mesmo assim, em V, e ondulando, perdeu aquela coisa, aquela sensação de cabelo cortado aqui mais, aqui menos. Acabei saindo sozinha porque o marido ficou lá com o senhor que ainda não conseguiu consertar o negócio. Adeus, cachoeira. Vim aqui na Acquisapone e no, na loja do chinês pegar duas coisas que eu tava precisando. E eu ia ter que ir de qualquer jeito, né? Mesmo se a gente sair, se fosse lá na cachoeira. Depois eu ia dar uma passada na loja do chinês e na Acquisapone. Mas é isso, acabou que nada de cachoeira. Muito tarde. Esterilizando esses vasinhos que eu comprei, gente, para colocar a marmelada. Olha só, gente, colhi todas essas, mas tem muito mais lá. Deixei para lá. Vou continuar amanhã de manhã, porque agora é a hora da muriçoca. Começaram a me atacar e eu fico numa agonia, um nervoso que vocês nem imaginam, com mordida de muriçoca. Agora eu vou pegar aqui o produto, vou me espreiar nas pernas e no corpo e depois vou molhar todas as plantas, que já tá na hora. Aproveitar, molhar tudo, que a gente vai sair daqui a pouco. A gente decidiu comer uma e comer fora no restaurante, então vou molhar logo tudo. Olha só como estão as flores, gente. Algumas folhas ficaram amarelas, não entendi o motivo. Ah, não sei se foi por falta de água ou por muita água, mas acho que muita, porque falta não é. Tô molhando certinho. Algumas amarelaram, mas estão ainda lindas. O jardim mais seco não se pode com esse ano, esse calorzão que teve. Não tem jeito de. Aqui bate muito sol. Não tem jeito de fazer um jardim ficar bonito aqui, não. Olha, tem alguns pontos aqui nas beiradinhas, onde é mais úmido, que ficou um pouco mais verdinho, mas ele tá realmente todo seco. E nem molhando com aquele negócio ali com o implante, deu certo, porque tá muito calor, gente, muito. E é isso, quando chegar lá para setembro, ele começa a ficar verdinho de novo. Agora vamos lá molhar todas as plantinhas e depois me arrumar de novo para poder sair. Tô tomando banho. Meu marido falando que nojo. Que a gente não gosta de água de lago. Muito difícil que a gente vai tomar banho assim. Mas é isso, vamos lá comer essa pizza. Depois voltamos pra casa, porque não dá nem pra fazer um passeio, gente. Digo a vocês, tá demais. É um calor aquele feio, aquele triste, aquele que você não respira, entende?
Gente, acabamos de presenciar a sandália minha que se quebrou. Ela tinha uma tira aqui, ó. Aí soltou a parte de trás. Gente. E soltou a parte de trás de uma dessa aqui, não? Aí eu já tava caminhando descalço. Aí meu marido chega e fala, faz um chinelo, não? Aí soltou também essa aqui, tirou a parte de trás com a correia e ficou um chinelo, gente. Mas muito desconfortável, porque tá, essa tira tá bem na ponta da frente, você não caminha bem. Porém, até eu chegar no carro, né? Isso aqui é vergonha. Caminhando descalço, parecendo uma louca. Olha os patinhos, gente, de noite, como ficam. Tudo na borda do lago. A repousar. Meu Deus, gente, agora tá batendo um vento. Melhorou um pouquinho, mas que calor, viu? Olha, tinha a menina da pizzeria ali que trabalhava na pizzeria. Tava, eu não sei aquela coitada, o quanto suor tinha na cara. Impressionante. Não é um trabalho bom no verão aquilo ali. Tava lotada. Só foi a gente sentar. É sempre assim, quando a gente chega nos lugares. Só foi a gente sentar, 5 minutos, lotou de gente. Parece que me rouba a comida. Gente, isso aqui é um peixe, se chama espígola. Em crosta de batata, que seria batata fina, fina em cima, crocante. O marido está concentrado no prato dele. Um cartone de pasta, né? Uma porção enorme, que é tonarelli, tonarelli com frutti di mare. Tonarelli all'escoglio, frutos do mar. Sapato ideal para esses passeios. Eu sendo eu. Te ricordi, Antonio, a pesca? Olha só, gente, que lugar maravilhoso. Incrível que pareça, não tem muriçoca, porque nesses lugares aqui, muriçoca é o reino delas, né? Olha que maravilha. Tem um bocado de gente aqui, muita gente tomando banho, fazendo piquenique, porque tem uma área piquenique lá pra cima. Gente, um dia assim sem sol, tá, hoje até choveu terra, me sujou todas as janelas que eu limpei outro dia. Que saco, gente. Eu não sei porque aqui chove de vez em quando, essa chuva de terra que vem do deserto de não sei de onde. Suja tudo, o carro tá marrom. E eu limpei outro dia a janela, agora vou ter que limpar de novo. Por sorte, só de um lado da casa, porque o vento puxava pra um lado. E aqui do outro lado, gente, tem esse espaço aqui, que é um agriturismo, tipo uma casa fazenda, se chama, acho que no Brasil. Aí tem esse espaço enorme aqui, ó, pra criança, família, que quer fazer piquenique. Ó, no meio do povo tem as ovelhas, que é ovelha ou cabra? Ovelha. As ovelhas, veja. As ovelhas lá no meio do povo. Pastando. Aí limpa o jardim, né? Não precisa nem de cortar mato, coisa pra cortar mato. Vou ter aqui umas 4 ou 5 daquela. O jardim tá sempre assim, perfeito. Aí lá no fundo tem um barzinho. Ou um bar ou restaurante, eu acho.
de espantalhos. Um salotino, uma salinha feita de como se fala esse negócio aí, fino, um negócio de palha. Tem um barzinho, vamos pegar uma coisa de beber. Aqui tem um restaurante. Olha essa galinha velha. Já que o clima lá fora está fresquinho, a gente vai comer aqui em cima. E até porque é mais rápido do que a gente pegou hoje, ó. Não tô a fim de cozinhar, aí hoje vamos jantar sofichini, que são esses empanados aqui, já pronto para você colocar no forno. Tem gente que frita, mas eu prefiro colocar no forno, que é mais leve. Forno a gente vai fazer na air fry, que é mais rápido. Aí eu pedi pro meu marido trazer isso aqui, ó, essa ricota, que é um queijinho fresco para poder comer com a geleia pela manhã. Uma delícia, ricota com geleia, muito bom mesmo. Acho que isso aqui ele tava bebendo lá e trouxe. Essa é uma bebida aqui, ele adora. Pompelmo é essa fruta, gente. Eu não sei explicar a vocês que fruta é. Tipo uma lima, entende? É super amargo. Não sei como é que faz pra beber isso. Eu não gosto, mas ele ama de beber esse negócio aí. Temos aqui pão integral. Pão de forma integral. Outro sofichini, aquele ali era de queijo e tomate. Esse aqui é de quê? Não estou lendo de que é. Ah, é cogumelos e mussarela. Batata frita dele, né, que ele ama depois do jantar comer essas coisas. Na cama, sujando tudo. Isso aqui, que eu não gosto, mas ele pegou pra ele. Ele adora isso aqui. São as olivas. Oliver e penne alla scolana. É um tipo de empanado com azeitona. Não sei de que região é típica. Não me lembro. E depois isso aqui que eu adoro, gente. Isso aqui são as mussarelinas empanadas. Meu Deus, isso aqui é uma delícia. Essa aqui, se deixar uma caixa inteira como sozinha. Vinho branco, uma delícia, que é típico da Sicília. Terra siciliana. E foram essas as compras. Agora eu vou lá colocar no forno. Ah, um amigo do meu marido, aquele que deu os figos, que eu fiz a geleia. Ele deu uma... esse doce aqui italiano, que é uma delícia, gente. Crostata se chama. É, no Brasil, acho que é tipo uma torta. Essas tortinhas que a gente via sempre nos desenhos americanos. Ele fez com figo, tá vendo? E eu fiz marmelada de figo, com os figos que ele me deu. Quem faz marmelada essas assim caseira, com certeza, quase sempre faz esses doces aqui. Esse doce aqui, é, la crostata. Mas eu não faço porque é muito pesada e para minha alimentação já a geleia é bastante pesada, né? Mas eu como só pela manhã. Mas, gente, tá um cheirinho isso aqui. Esse doce é uma delícia. Eu não consigo resistir. Já tô até pensando em comer antes do jantar. Tá bem cheiroso também. Foi ele mesmo que fez, né? Homem na cozinha, com certeza. Tá uma delícia. E é isso. Temos até doce. Final de semana. E fazer ver vocês uma coisa. A geladeira já tá lotada de coisa. É um segundo. Meu marido trouxe isso aqui, gente. Meu marido não, né? Foi a menina que trabalha nele, que trabalha com ele, que foi de férias e trouxe isso aqui, gente. Vocês não têm ideia disso. Eu não sei nem explicar o quanto esse salame aqui é gostoso. É algo de maravilhoso. Eu já comi como merenda. É pesado, mas eu não resisto, gente. Se chama Ciauscolo. Não sei, não sei não, aliás, sei. É originário da Úmbria. Gente, é algo de delicioso. É um salame que você passa, ele é molinho. Você tira a pelezinha, né, que tem em torno dele e passa, deixa ele todo molinho em cima de uma torrada, de um biscoito.
Gente, do pão é uma delícia, gente. Não sei nem explicar o quanto isso aqui é gostoso. Muito, muito bom. Quem já comeu, quem conhece Chaúsculo da Úmbria, muito bom. Aí meu marido trouxe outras dessa aqui, ó. Desses copinhos de café com esse docinho muito gostoso, mas como eu comi muitos, eu sou desses. Eu como muita coisa, eu enjoo. Olha só que luz linda dessa hora, gente. O sol se pondo lá. Olha o pôr do sol lá. Antes tinha um sol enorme, assim, uma bola. E é isso, vamos agora procurar um restaurante para comer. E não tô nem com toda essa fome hoje, porque eu acho que eu exagerei ontem, porque um pouco de dor de barriga. É o que achou um cachorro. Olha a rodona que tem aqui, gente. Olha. O marido falou que tá indo rápido demais. Estamos aqui sentados, porque por sorte o rapaz aqui desse restaurante aqui atrás vai colocar uma mesa aqui pra gente, porque tá tudo lotado, né? Gente, como sempre, é inteligente de sair sem. Reservar a cadeira de sala. Mas como tem muitos restaurantezinhos aqui, a gente pensava que ia achar o lugar. Tudo lotado, gente, lotadíssimo. Gente, olha só, muitos restaurantes na Itália colocam o pão dentro desses saquinhos assim, tá vendo? E colocar na mesa. Parece que a gente foi na padaria, comprou alguma coisa e tá sentado no restaurante passando vergonha com saquinho de pão. Mas aqui eu coloco assim dentro, coloco na cestinha. Quem é? Outro cachorro. É outro cachorro que tá se acabando de chorar. Comemos, gente. Agora vamos lá. Ver se aquela roda ali deixa a gente ir com o Theo. Vamos nos informar. Espero que nos deixem ir. Tem que ir naquela roda lá. Olha, o lago tá tão movimentado, parece uma praia. Gente, a mulher... deixaram a gente subir na roda. Estamos aqui, meu Deus, eu não quero nem olhar, gente. Eu não quero nem olhar. Gente, tô aqui só olhando pro telefone e falando com vocês pra não ficar. Pra não dar louca. Gente, estamos aqui na casa de Antônio depois que a gente foi no. A gente saiu ali do lago, porque o marido foi ver uma coisa aqui no mercado. Aí eu subi. Olha a geladeira de Antônio. Olha. Praticamente não tem o nada. Só tem ovo, clara de ovo, leite com proteína. Isso aqui, como é? Que milagre esse vinho. Perfumar. Ah, para cozinhar. E salsa de soja. Todavia meu filho, Água, Coca-Cola Light. E uma coisa de tomate. A geladeira muito. querido, Não tem nada. Aqui nessa parte aqui que tem. Nada. Uma salada toda velha ali. É de hoje. Ai, é sondino. Ah, não, valeriana. Não gosto dessa salada. É mole. E acabou. E o congelador que tem? Nada. Congelador tem algo a mais. Olha até o curioso.
Vai tirar para amanhã.